Salve galera! Então esse foi o vídeo. Se você curtiu esse vídeo, deixa um like aí para fortalecer esse conteúdo aqui, beleza? Se inscreva no canal, ativa o sino de notificações para acompanhar mais vídeos como esse, beleza? E é isso, galera. Até o próximo vídeo aí. Valeu e fui!